E para marcar o Dia Mundial de Segurança Alimentar, extensionistas da Emater apresentam o projeto Microrregional de Segurança e Soberania Alimentar, que faz o resgate de alimentos típicos regionais. Nesse vídeo, elas dão dicas de secagem e cultivo de plantas condimentares em pequenos espaços. As plantas medicinais, aromáticas e condimentares têm sido utilizadas de diversas formas há muito tempo. Ao conferir mais sabores aos alimentos que se desejam preparar, utilizando as plantas, sejam elas frescas ou desidratadas, elas se tornam uma importante aliada na redução da quantidade de sal utilizado nessas preparações. Vindo ao encontro de uma alimentação mais natural e saudável. O projeto Microrregional de Segurança e Soberania Alimentar iniciou em 2009 com mulheres agricultoras de 10 municípios da região Centro-Serra. Os objetivos estão em resgatar alimentos típicos da produção local, incluindo sementes, mudas e o aproveitamento integral destes alimentos. Tornar a propriedade mais sustentável, fomentando a produção própria e diversificada, com isto reduzir custos com a aquisição de alimentos externos e estimulando uma dieta mais saudável. Incentivar a geração de renda através da comercialização de alimentos, quer seja através dos mercados institucionais, feiras, agroindústrias, e com isto gerar a autonomia e o empoderamento da mulher. Na sequência, cada município passou a trabalhar com o foco em um alimento, desde o seu cultivo até o aproveitamento. Quer seja na propriedade, nos grupos, nos fóruns municipais e regionais, com a troca de experiências. Em 2019, todos envolvidos focaram o trabalho nas plantas condimentares, aromáticas e medicinais na alimentação. Em 2020, ocorreu a 11ª edição do fórum de forma virtual. Neste ano, seguimos com a temática das plantas, produzindo vídeos sobre as formas de cultivo, secagem e armazenagem, bem como a sua utilização na alimentação, destacando também os seus benefícios. E olhe só onde eu estou, em meio aos temperos. Por que nós estamos aqui hoje? Porque nós vamos falar deles, aqueles que são os mais indicados para serem cultivados em vasos, aqueles que vão deixar a nossa vida com muito mais sabor. As ervas, os temperos, estão sendo cada vez mais cultivados em pequenos espaços, como varanda. E mesmo que você não tenha um quintal grande ou mora em um apartamento, desde que bata sol e tenha uma boa ventilação, você pode estar cultivando temperos em casa, além de outros vegetais, é claro. Vasos, jardineiras, são uma excelente opção para cultivo de ervas. O plantio em terra rica em nutrientes também é importante. As regas constantes, uma boa muda, são fundamentais para se ter sucesso, então, no cultivo de temperos que serão usados na culinária do nosso dia a dia. Antes de iniciar o plantio, nós precisamos saber que algumas espécies de temperos, eles precisam de mais água e outros de menor quantidade de água. Bem, nós já transplantamos para uma floreira aquelas plantas que precisam de maior quantidade de água. A primeira que nós plantamos aqui é o orégano. O orégano combina perfeitamente com tomate, alho, manjerona, manjericão, azeites e queijos. Pode ser usado fresco, mas o seu aroma se intensifica quando usado após a secagem. Como outras ervas aromáticas, o orégano perde seu sabor se for cozido, portanto, devemos sempre adicionar a pratos no final do seu preparo. O próximo tempero que foi plantado, que foi transplantado, é o alecrim. É uma erva muito perfumada. Ele vai bem com uma infinidade de pratos. Tem um aroma forte e agradável. Ele é importante tempero, especialmente para a culinária italiana. Vai bem em sopas, molhos, queijos, carnes e uma infinidade de pratos. Por fim, nós temos aqui o tomilho.
O tomilho pode ser usado de forma de tempero fresco ou seco, em diversas receitas como carnes, peixes, frangos, sopas, molhos, quiches, pães e também no feijão. Ele ajuda a realçar o sabor e torna o alimento mais palatável e nutritivo. O manjericão, então, estamos transplantando aqui, ele possui várias propriedades medicinais. O manjericão é ideal para ser usado em pratos de massas, usados em saladas, sanduíches, omeletes, molhos à base de tomate. Enfim, tudo que você puder preparar, fizer aí na sua casa, o manjericão pode ser utilizado. Nós vamos plantar agora a cebolinha. Fazemos um buraquinho, colocamos aqui. A cebolinha contém nutrientes como importantes para o nosso organismo, como a vitamina A, a vitamina B3, a vitamina C. Você sabia disso? Além disso, desses nutrientes, a cebolinha possui cálcio, possui ferro. Elas são usadas em carnes, em massas, omeletes e no que você quiser. A cebolinha é o principal ingrediente para fazermos os temperos caseiros. Temos aqui agora uma mudinha de salsa. A salsa não pode faltar aí na sua casa. A salsa possui vitaminas A, B, C, possui cálcio, possui potássio, magnésio, fósforo e ferro. A salsa também, ela contribui para a prevenção do câncer. E além disso, também contribui para a prevenção de doenças do coração. Previne o envelhecimento precoce, previne a gripe, fortalece o sistema imunológico. Aqui, então, nós temos a manjerona. Vamos tirar a manjerona. A manjerona é uma erva, um perfume muito agradável. Ela pode ser usada em molhos, como molho de tomate, em receitas como a base de frango, a base de carne, peixes ensopados, e omeletes e muito mais. Pronto. Estão transplantadas. Agora é importante que a gente faça, uma boa rega, né? Vamos regar um pouquinho e depois levar ao local aonde elas possam tomar sol, né? Onde elas possam tomar sol, de preferência perto de uma janela, onde bata no mínimo 4 horas de sol por dia. Pode completar o que faltou com terra, faz o complemento, né? Complemento de terra, com a terra que a gente pode colocando aqui. Isso. Está pronta a nossa floreira com ervas que vão ser muito importantes para agregar sabor, agregar qualidade nutricional nos pratos que nós preparamos no dia a dia. Uma técnica muito importante e útil para se fazer nesse momento, então, é a desidratação. Como é que nós vamos desidratar? Nós vamos colher as plantas, né? Primeira coisa, vamos colher a planta. Essa planta já está higienizada. A nossa folha foi lavada, está higienizada. Nós vamos colher, então, essa planta é o manjericão, né? Nós vamos colher o macio. A flor também nós podemos deixar, né? Vamos cortar, então, o macio de manjericão. Nós vamos estar amarrando depois, então, com o barbante, né? Vamos amarrar com o barbante. E nós podemos estar pendurando no varal, onde pegue bastante sombra, né? Não pode secar no sol, né? Aqui nós temos também um feixinho de alecrim já amarradinho, né? Para não onde ser colocado, então, para secar a sombra, onde não bata sol e também onde não tem muita claridade. Mas se eu não tenho um local só tem um local que é bastante claro, como é que eu posso fazer? Uma alternativa é estar usando, então, um saquinho de papel. Nós podemos fazer, então, um picote no fundo da base do papel. Nós por aqui vamos introduzir, então, o nosso macio de tempero, né? E já está amarrado. E nós vamos pendurá-lo, então, no varal. Esse método também ele vai ajudar a evitar que os pintos insetos possam estar atacando a planta.
a poeira também não esteja atingindo a plantinha. Ele vai ficar secando durante algum tempo, uma semana, conforme a umidade do tempo. Depois a gente pode estar tirando e colocando, então, guardando, armazenando esse produto, então. Outra forma também bastante prática e útil de estarmos guardando são colocando em bandejas, em caixas, tirando as folhas, então. Aqui nós temos um processo mais adiantado, onde nós separamos as folhas de manjericão também, né? E elas estão em processo de secagem e posteriormente vai ser armazenada. Também nós podemos fazer assim, desidratando, colocando em uma bandeja, né? Colocamos uma bandeja, forramos essa bandeja com papel toalha e vamos soltar as folhinhas aqui, né? Soltamos as folhinhas, tiramos todo o galho. Vamos estar soltando todas elas, esparramando bem, espalhando. Colocamos uma outro guaraná por cima, né? E ele também vai ser colocado em local fresco, né? Onde não bata sol. Ele vai estar protegido da luz solar também e vai ser depois, então, guardado nos potes de cada unidade. Aqui nós temos um orégano. Este orégano já está desidratado, pode sentir, né? Ele está bem, bem sequinho. E nós vamos agora, então, mostrar como a gente pode estar armazenando esse produto. Porque nós fizemos todo um trabalho, todo um passo a passo. Agora nós temos que conservar esse orégano, manter um local abrigado da luz solar, abrigado do sol. Então, nós podemos usar um recipiente de vidro. Esse recipiente está esterilizado, mas como ele é claro e vai passar a claridade do sol, da luz, nós vamos estar encapando, né? Encapando com papel, com tecido, com jornal, né? Com tecido bonito, a gente pode estar com papel pardo, encapando esse produto, então, essa embalagem e colocando o orégano para ser conservado. Colocamos a tampa, né? Identificamos o produto. Outra forma também de estarmos guardando, armazenando este orégano é em sacos plásticos, tipo envelope, né? Como é saco de papel ou envelope. Colocamos aqui. Né? E vamos, já está etiquetado, né? Orégano. Vamos estar fechando e vamos guardar no nosso armário. Que ele vai ter uma durabilidade em torno de até 6 meses, mínimo 6 meses de vida. Você também pode buscar e obter maiores informações junto ao escritório municipal da Emater do seu município. Muito obrigada.